Park. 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 Shopping. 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 Para. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Lavo. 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 Mercado. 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 Cultar. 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 Novo. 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 Emprestar. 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 Árvore. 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 Parque. Parque. Shopping. Shopping. Para. Para. Além disso. Além disso. Lavo. Lavo. Mercado. Mercado. Cultar. Cultar. Novo. Novo. Emprestar. Emprestar. Árvore. Árvore. Motorista. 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 Escorregar. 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 Forte. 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 Tor. Tor. Tor.
Tor. Anjo. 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 Seco. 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 Ovo. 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 Atividade. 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 Soldado. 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 Pressa. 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 Motorista. Motorista. Escorregar. Escorregar. Forte. Forte. Tor. Tor. Anjo. Anjo. Seco. Seco. Ovo. Ovo. Atividade. Atividade. Soldado. Soldado. Pressa. Pressa. Névoa. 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 Sopa. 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 Distrito. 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 Rico. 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 Coração. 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 Gráfico. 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 Sugerir. Sugerir.
Sugerir. Sugerir. Milho. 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 Passado. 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 Névoa. Névoa. Sopa. Sopa. Distrito. Distrito. Rico. Rico. Coração, coração, gráfico, gráfico, sugerir, sugerir, milho, milho. Passado. Passado. Colocar. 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 Acima. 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 Ciclo. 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 Cuidado. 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 Saltar. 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 Mês. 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 Rainha. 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 Veículo. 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 Em. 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 Histórico. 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 Colocar. Colocar. Acima. Acima. Ciclo.
ciclo, cuidado, cuidado, saltar, saltar, mês, mês. Rainha, rainha, veículo, veículo, em, histórico, histórico. Ordem, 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 difícil, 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 difícil. Evento, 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 famoso, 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 famoso. Amiga, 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 engraçado, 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 engraçado. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Garçom, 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 garçom. Enviar, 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 lembrar, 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 lembrar. Ordem, ordem, difícil, difícil, evento, evento, famoso, famoso. Amiga, amiga, engraçado, engraçado, lugar, colocar, garçom, garçom. Enviar, enviar, lembrar, lembrar,
poucos, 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 passaporte, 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 passaporte. Obrigado. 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 Cozinhar. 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 Irmão, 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 longe, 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 longe. Orelha, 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 violento, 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 violento. Diferença, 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 empurrar, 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 empurrar. Poucos, poucos, passaporte, passaporte, obrigado, obrigado, cozinhar, cozinhar. Irmão, irmão, longe, longe, orelha, orelha, violento, violento. Diferença, diferença, empurrar, empurrar, enquanto, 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 enquanto. Cão, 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 prejuízo, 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 prejuízo. Suave, suave, suave,
suave, esposa, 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 personagem, personagem. Personagem, personagem, mãe, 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 especial, especial. Especial, especial, sorte, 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 já, já. Já, já, enquanto, enquanto, cão, cão, prejuízo, prejuízo. Suave, suave, esposa, esposa, personagem, personagem, mãe, mãe. Especial, especial, sorte, sorte, já, já, beisebol, beisebol. Beisebol, beisebol, tráfego, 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 buraco, buraco. Buraco, buraco, barulho, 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 e. E sobrevivência, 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 cibonete, cibonete. Cibonete, cibonete, poluir, poluir,
Poluir. Poluir. Esqueço. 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 Barato. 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 Beisebol. Beisebol. Tráfego. Tráfego. Buraco. Buraco. Barulho. Barulho. E. E. Sobrevivência. Sobrevivência. Sabonete. Sabonete. Poluir. Poluir. Esqueço. Esqueço. Barato. Barato. Calendário. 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 Escritório. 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 Telescópio. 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 Legal. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Símbolo. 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 Tipo. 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 Importam. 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 Fogo. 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 Exposição. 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 Calendário. Calendário. Escritório. Escritório. Telescópio.
Telescópio. Legal. Legal. Um negócio. Um negócio. Símbolo. Símbolo. Tipo. Tipo. Importam. Importam. Fogo. Fogo. Exposição. Exposição. Pipa. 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 Volta. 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 Fumaça. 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 Remédio. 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 Diligente. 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 Alcance. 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 Feliz. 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 Ter. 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 Clássico. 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 Precisar. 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 Pipa. Pipa. Volta. Volta. Fumaça. Fumaça. Remédio. Remédio. Diligente. Diligente. Alcance. Alcance. Feliz. Feliz. Ter. Ter. Clássico. Clássico. Precisar. Precisar.
Alimentação. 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 Cumprimentar. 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 Lida. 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 Maio. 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 Velozes. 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 Solitário. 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 Reciclar. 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 Relaxar. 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 Falhou. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Alimentação. Alimentação. Cumprimentar. Cumprimentar. Lida. Lida. Maio. Maio. Velozes. Velozes. Solitário. Solitário. Reciclar. Reciclar. Relaxar. Relaxar. Falhou. Falhou. Eu mesmo. Eu mesmo. Balde. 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 Favorito. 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 Leve. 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 Usualmente. Usualmente. Usualmente.
Usualmente. Nuvem. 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 Perna. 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 Queimar. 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 Verifica. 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 Sem. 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 Rápido. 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 Balde. Balde. Favorito. Favorito. Leve. Leve. Usualmente. Usualmente. Nuvem. Nuvem. Perna. Perna. Queimar. Queimar. Verifica. Verifica. Sem. Sem. Rápido. Rápido. Escorrendo. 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 Sepultura. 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 Capacete. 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 Pugar. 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 Cedo. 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 Ilha. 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 Caro. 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 Cientista. Cientista.
Cientista. Cientista. Importante. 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 Exemplo. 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 Escorrendo. Escorrendo. Sepultura. Sepultura. Capacete. Capacete. Pugar. Pugar. Cedo. Cedo. Ilha. Ilha. Caro. Caro. Cientista. Cientista. Importante. Importante. Exemplo. Exemplo. Construção. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Clique. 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 Venha. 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 Escolher. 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 13. 13. 13. 13. Fresco. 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 Pinista. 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 Ampla. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Construção. Construção. Ao longo. Ao longo. Clique.
clique. Venha. Venha. Escolher. Escolher. 13. 13. Fresco. Fresco. Pinista. Pinista. Ampla. Ampla. Nas proximidades. Nas proximidades. Bebida. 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 Através. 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 Próprio. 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 Bola. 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 Querida. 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 Terra. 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 Serviço. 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 Branco. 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 Cheio. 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 Viagem. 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 Bebida. Bebida. Através. Através. Próprio. Próprio. Bola. Bola. Querida. Querida. Terra. Terra. Serviço. Serviço. Branco. Branco. Cheio. Cheio. Viagem. Viagem.
Objetivo. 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 Ganhar. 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 Escriturário. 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 Artista. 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 Tamanho. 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 Rir. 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 Igreja. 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 Quadra. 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 Acontecer. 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 Vestir. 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 Objetivo. Objetivo. Ganhar. Ganhar. Escriturário. Escriturário. Artista. Artista. Tamanho. Tamanho. Rir. Rir. Igreja. Igreja. Quadra. Quadra. Acontecer. Acontecer. Vestir. Vestir. Como. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Segurança. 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 Deitar. Deitar. Deitar.
deitar, criança, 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 sentir, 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 banco, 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 mensagem, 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 natureza, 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 lição, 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 como, como, local na rede internet, local na rede internet, segurança, segurança, deitar, deitar, criança, criança, sentir, sentir, banco, banco, mensagem, mensagem, natureza, natureza, lição, lição, clima, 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 excelente, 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 retângulo, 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 frente, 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 Ásia, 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 Ásia. Imagina, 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 nós, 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 nós. Implorar, implorar,
implorar, implorar, proprietário, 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 enigma, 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 clima, clima, excelente, excelente, retângulo, retângulo, frente, frente, Ásia, Ásia, imagina, imagina, nós, nós, implorar, implorar, proprietário, proprietário, enigma, enigma, estrangeiro, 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 noite, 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 vejo, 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 plantar, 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 sólido, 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 inteligente, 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 subtrair, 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 futuro, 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 selvagem, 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 bilhete, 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 estrangeiro, estrangeiro, noite, noite, vejo,
Vejo. Plantar. Plantar. Sólido. Sólido. Inteligente. Inteligente. Subtrair. Subtrair. Futuro. Futuro. Selvagem. Selvagem. Bilhete. Bilhete. Museu. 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 Claro. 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 Facto. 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 Refeição. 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 Plástico. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Aguarde. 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 Solta. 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 Parece. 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 Shampoo. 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 Museu. Museu. Claro. Claro. Facto. Facto. Refeição. Refeição. Plástico. Plástico. Período de férias. Período de férias. Aguarde. Aguarde. Solta. Solta. Parece. Parece. Shampoo. Shampoo.
Sussurro. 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 Honesto. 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 Aconselhar. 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 Hamburger. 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 Ensolarado. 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 Temperatura. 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 Abelha. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Saúde. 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 Sombrio. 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 Sussurro. Sussurro. Honesto. Honesto. Aconselhar. Aconselhar. Hamburger. Hamburger. Ensolarado. Ensolarado. Temperatura. Temperatura. Abelha. Abelha. Meio ambiente. Meio ambiente. Saúde. Saúde. Sombrio. Sombrio. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Local. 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 Teste. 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 Construir. Construir. Construir.
construir, chuvoso, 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 mover, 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 você, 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 internet, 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 pegar, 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 salve, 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 cartão postal, cartão postal, local, local, teste, teste, construir, construir, chuvoso, chuvoso, mover, mover, você, você, internet, internet, pegar, pegar, salve, salve, eletrônico, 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 nublado, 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 somente, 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 bravo, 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 ciência, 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 homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, estrada, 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 ausente, ausente,
ausente, ausente, juntos, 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 sonolento, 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 eletrônico, eletrônico, nublado, nublado, somente, somente, bravo, bravo, ciência, ciência, homem de negócios, homem de negócios, estrada, estrada, ausente, ausente, juntos, juntos, sonolento, sonolento, espaço, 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 masculino, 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 fraco, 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 durante, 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 círculo, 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 significar, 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 caloroso, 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 friado, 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 friado. Com licença, com licença, com licença, com licença. Olá, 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 olá. Espaço, espaço, masculino, masculino, fraco,
fraco, durante, durante, círculo, círculo, significar, significar. Caloroso, caloroso, friado, friado, com licença, com licença, olá, olá. Céu, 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 adiante, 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 adiante. Advogado, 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 inventar, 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 inventar. Corredor, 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 esquerda, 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 esquerda. Memorando, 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 bolo, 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 bolo. Diretor, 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 boa, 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 boa. Céu, céu, adiante, adiante, advogado, advogado, inventar, inventar. Corredor, corredor, esquerda, esquerda, memorando, memorando, bolo, bolo. Diretor, diretor, boa, boa,
Pintura. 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 Ventoso. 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 Passar. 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 Manter. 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 Linha. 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 Dragão. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Pobre. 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 Pintura. Pintura. Ventoso. Ventoso. Passar. Passar. Manter. Manter. Linha. Linha. Dragão. Dragão. A principal. A principal. Por cento. Por cento. Desenho animado. Desenho animado. Pobre. Pobre. Tigela. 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 Todo. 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 Luta. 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 Eu. Eu. Eu.
Eu. Perigoso. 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 Tornar-se. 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 Ninguém. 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 Aceita. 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 Questionário. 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 Poupar. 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 Tigela. Tigela. Todo. Todo. Luta. Luta. Eu. Perigoso. Perigoso. Tornar-se. Tornar-se. Ninguém. Ninguém. Aceita. Aceita. Questionário. Questionário. Poupar. Poupar. Deixei. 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 Chão. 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 Orgulhoso. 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 Acreditam. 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 Frio. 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 Dinheiro. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Deus. Deus.
Deus. Deus. Perder-se. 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 Nascermos. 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 Deixai. Deixai. Chão. Chão. Orgulhoso. Orgulhoso. Acreditam. Acreditam. Frio. Frio. Dinheiro. Dinheiro. Boneco de neve. Boneco de neve. Deus. Deus. Perder-se. Perder-se. Nascermos. Nascermos. Comunicar. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Febre. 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 Relatório. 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 Saudável. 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 Nevado. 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 Anel. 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 Outro. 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 Mudança. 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 Brinquedo. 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 Comunicar. Comunicar. Lado fora. Lado fora. Febre.
febre. Relatório. Relatório. Saudável. Saudável. Nevado. Nevado. Anel. Anel. Outro. Outro. Mudança. Mudança. Brinquedo. Brinquedo. Mestre. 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 Ocultar. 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 Programa. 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 Amarelo. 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 Bem-vinda. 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 Ouvir. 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 Estranho. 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 Atrás. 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 Postar. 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 Parede. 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 Mestre. Mestre. Ocultar. Ocultar. Programa. Programa. Amarelo. Amarelo. Bem-vinda. Bem-vinda. Ouvir. Ouvir. Estranho. Estranho. Atrás. Atrás. Postar. Postar. Parede. Parede.
Ainda. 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 Presidente. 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 Fábula. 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 Senhorita. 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 Mandar. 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 Informação. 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 Fritar. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Correr. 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 Opinião. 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 Ainda. Ainda. Presidente. Presidente. Fábula. Fábula. Senhorita. Senhorita. Mandar. Mandar. Informação. Informação. Fritar. Fritar. Em linha reta. Em linha reta. Correr. Correr. Opinião. Opinião. Passear. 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 Logista. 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 Lírio. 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 Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras.
Fazer compras. Borda. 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 Caçar. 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 Nebuloso. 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 Respeito. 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 Segredo. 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 Elétrico. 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 Passear. Passear. Lojista. Lojista. Lírio. Lírio. Fazer compras. Fazer compras. Borda. Borda. Caçar. Caçar. Nebuloso. Nebuloso. Respeito. Respeito. Segredo. Segredo. Elétrico. Elétrico. Nome. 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 Metade. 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 Castanho. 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 Desperdício. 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 Toque. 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 Tesouras. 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 Tigre. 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 Oi. Oi.
Oi. Oi. Avião. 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 Lançar. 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 Nome. Nome. Metade. Metade. Castanho. Castanho. Desperdício. Desperdício. Toque. Toque. Tesouras. Tesouras. Tigre. Tigre. Oi. Oi. Avião. Avião. Lançar. Lançar. Rocha. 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 Osso. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Neve. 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 Dentista. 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 Classe. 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 Inseto. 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 Rabo. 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 Impressionar. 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 Vender. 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 Rocha. Rocha. Osso. Osso. Brilho do sol.
brilho do sol, neve, neve, dentista, dentista, classe, classe. Inseto, inseto, rabo, rabo, impressionar, impressionar, vender, vender. Lua, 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 torcer, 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 torcer. Conjunto, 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 estude, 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 estude. Adorável, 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 ponto, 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 ponto. Rota, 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 manhã, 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 manhã. Estar, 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 obedecer, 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 obedecer. Lua, lua, torcer, torcer, conjunto, conjunto, estude, estude. Adorável, adorável, ponto, ponto, rota, rota, manhã, manhã. Estar, estar, obedecer, obedecer,
Senhor. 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 Poema. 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 Descobrir. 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 Engenheiro. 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 Flutuador. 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 Peru. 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 Como. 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 Retorna. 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 Azul. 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 Procurar. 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 Senhor. Senhor. Poema. Poema. Descobrir. Descobrir. Engenheiro. Engenheiro. Flutuador. Flutuador. Peru. Peru. Como. Como. Retorna. Retorna. Azul. Azul. Procurar. Procurar. Rosa. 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 Máquina. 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 Ferrovia. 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 Convite. Convite. Convite.
convite, resistente, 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 baixa, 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 partida, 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 partida. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Seguro. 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 Razão. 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 Rosa. Rosa. Máquina. Máquina. Ferrovia. Ferrovia. Convite. Convite. Resistente. Resistente. Baixa. Baixa. Partida. Partida. Porquê? Porquê? Seguro. Seguro. Razão. Razão. Cavalo. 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 Conectar. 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 Surpreendente. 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 Indiano. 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 Sair. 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 De. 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 Lento. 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 Nave espacial. Nave espacial.
Nave espacial. Nave espacial. Caso. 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 Questão. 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 Cavalo. Cavalo. Conectar. Conectar. Surpreendente. Surpreendente. Indiano. Indiano. Sair. Sair. De. De. Lento. Lento. Nave espacial. Nave espacial. Caso. Caso. Questão. Questão. Choro. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Simples. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Voluntário. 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 Planeta. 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 Exame. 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 Programador. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Choro. Choro. Às vezes. Às vezes. Simples.
Simples. Todo mundo. Todo mundo. Esta noite. Esta noite. Voluntário. Voluntário. Planeta. Planeta. Exame. Exame. Programador. Programador. Por sorte. Por sorte. Brilhante. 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 Aqui. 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 Ator. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Arroz. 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 Biblioteca. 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 Cidade. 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 Canto. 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 Introduzir. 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 Piloto. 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 Brilhante. Brilhante. Aqui. Aqui. Ator. Ator. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Arroz. Arroz. Biblioteca. Biblioteca. Cidade. Cidade. Canto. Canto. Introduzir. Introduzir. Piloto. Piloto.